melhor da vida ainda está por vir. As realizações de sonho, a conquista de amigos, o encontro de um amor e muitos outros momentos felizes e mágicos que são esperados com anseio e que, ao acontecerem, ficarão marcados em toda a sua trajetória. Para completar esse momento de sonho, ansiedade e adrenalina, emoção e realização, convido a estrela dessa noite para fazer parte deste momento especial em sua vida. Venha receber um abraço daqueles que te amam. Que entra a nossa debutante, Geovana! Desde quando eu era bem pequenininha, sem nem então ver o meu rostinho pela primeira vez. Gestos bem pequenos, em que você faz até hoje por mim e pelo meu irmão. Não tem preço. Posso até não demonstrar muito, mas em cada detalhe eu me importo. Há algumas semanas atrás, eu comecei a te observar bastante. E o tanto que você trabalha e faz multitarefas ao mesmo tempo, por todos nós, eu não consigo fazer nem metade para agradecer. Mesmo não podendo ter tudo, você nunca deixou faltar nada em casa. Você me ensinou muita coisa. O que é o sim e o não, como a realidade do mundo lá fora. Porque nada como o mar de rosas, como você sempre diz. Hoje eu posso dizer que já estou bastante independente das minhas coisas e devo isso a você. Mesmo não demonstrando seu amor de uma forma meio... Mesmo você demonstrando seu amor de uma forma meio bruta, meu amor por você não muda. Obrigada por tudo, eu te amo.